3, 2, 1. Dinho Gonçalves. Fala, Dinho. E aí, tá bom? 49 anos de percussão, Dinho. Na realidade, 51 em novembro. Porra. É. Mais de meio século? Não, vai passando o tempo, é mais de meio século. Precisa atualizar o release, então. Não. É sempre, isso é coisa de televisão. É, é sempre coisa de televisão. Mas tudo bem. Dinho, eu tava vendo aqui a passagem do som, rapaz, uma música vibrante, uma coisa latina, tal, caliente. Essa na realidade é a ideia, né? Sabe o que acontece? Quando você pega uma música, uma melodia assim, existe, pra tudo existe um sistema. O que ocorre é que a gente quando trabalha, primeiro que a gente toca tudo. E evidentemente, dentro desse sistema, a gente tem uma certa liberdade. Então uma das primeiras coisas que sempre eu penso é tocar as coisas assim que sejam realmente vibrantes, como faz o africano. O africano toca para os elementos dançar e o cubano também. É uma das razões porque você identificou com uma música vibrante. É essa a ideia. E sem muita, assim, muita regra, nada de livre, ditadura. Exatamente, existem algumas coisas que nós temos que seguir, né? É claro, você tem uma estrutura, tá? Mas, assim, mas disso, fora isso, é livre, e cada um é tocar com o coração. Você está falando nós é o grupo Mandala Odin. É. Que nome é esse? É, veja, esse grupo foi... Uma mistura de Mandala, Mandala Odin. Exatamente isso. Aquele negócio. Mandala Odin. Mandala Odin. Mandala Odin. Foi feita uma coisa assim, Mandala, né? Aquele símbolo. E Odin, que é o deus. E o que acontece é que o grupo foi criado assim, porque veja, a gente que é profissional, você toca o tempo inteiro, toca absolutamente tudo, mas nem sempre você toca aquilo que você gosta. É. Mas como profissional você tem que fazer, tem que dar um jeitinho. O Mandala foi criado com essa intenção, ou seja, independente de eu poder fazer arranjo, alguma coisa assim, todo mundo faz arranjo e sugere. Legal. Entende? Todo mundo interfere no resultado. É, porque evidentemente, veja, a Cris, a arranjadora, também sabe disso. Por melhor arranjador que eu possa ser, eu toco bateria, toco percussão. A hora que eu tiver que escrever a percussão para aquela linha, eu deixo o espaço em branco, porque veja, quem vai tocar ela? Não importa se eu toco mais, que não é o caso. Não importa se eu toco mais, porque ela vai sentir aquilo que ela está fazendo. Calinha também, 51 anos de percussão, Calinha? Não, imagina. Nem divide. São 9 anos. Quanto? 9 anos. 9 anos de percussão. Você começou com o Dinho, você já veio com uma formação, qualquer coisa? Eu já fazia bateria. Aí eu conheci o universo da percussão com o Dinho. Com o Dinho. E aí esse entrosamento e tal dentro do... Agora ele não me derruba mais, no começo... Não derruba mais? Era efeito dominó, né? O Dinho tocando... E quem conseguia correr atrás dele? É um caso sério. Agora eu já tô tranquilo. Né? E ali nós temos... O Ricardo. Tudo bom, Ricardo? Bem. Artista, compositor, arranjo também, cantor. Ele vai cantar hoje também. Vai cantar hoje, Ricardo? Vai. Vamos Opa. Fazer. A gente tava tocando, isso é um Tim Maia, então a gente vai fazer isso. Vai sair um Tim Maia aí, então? É tudo assim. O Dinho você já tem que vir preparado para fazer. Coisa, eu danço, o que é dia eu danço balé também, claro. E o convidado, grande convidado do dia, é Cristiano Neves. Tudo bom, Cristiano? Tudo bom. Prazer em receber você aqui. Prazer é tudo meu. Como é que quando aconteceu essa junção? Ah, vamos falar de datas então, né? Mas vamos falar de datas, é melhor. 90 anos que eu conheço o Mestre Dinho, né? A gente começou a trabalhar, eu tive a grande honra de conhecer o Mestre Dinho, um grande prazer, que ficou presente, mais do que ele fez na minha vida inteira, extra-musicalmente, desde o Casa Heartbreakers, que a gente tocava junto, trabalhamos muito agora na banda Brasil, e estava fazendo um som bem, bem diferente, né? Bem mais solto, como ele mesmo disse. E tive a honra de ser convidada aí, um prazer, queria entrar na gig do mestre. Você tá com uma canja, fala. O Wesley tá dando uma canja com Wesley. Um trompetista. Olha lá, lá no bolso, Wesley. Chega mais, Wesley. Uma canja ali, trompetista. Esse é bom demais, amigo meu, há muito tempo. Então a gente vai convidando, porque assim, vai tiver um amigo no palco que toca, a gente... Passou ali fora, você já traz pra cá. Tudo bem. Legal. Sai de... Podendo seguir. É o Wesley agora. Legal. Cristiane, esse aqui é o CD? Esse é o último CD? Como é que é a coisa? Eu tô na fase de lançamento do meu segundo disco. O primeiro é o Refúgio, o Mestre Dinho também participou. Esse também tem uma faixa que ele tá tocando. E é um CD autoral, instrumental. Todas as músicas suas? Todas as músicas minhas. Arranjos seus. É um cartão de visita musical aí, a gente vai batalhando. E o Mozart passeia por vários estilos aqui, por exemplo, tem uma valsa, tem a valsa, é uma valsa. É uma valsa, um piano solo. Tem uma, eu gravei com alguns músicos escoceses também, algumas influências de música celta.
umas referências de outras culturas também, né? O Fale Com Ela é uma faixa que fez se inspirada no filme do Almodóvar. Fala com ela. É. Me tocou bastante, tem alguns elementos de carron, de flamenco, sapateado flamenco, então tá quase um morbido. Você transita para essas coisas também? É, eu tive a chance de trabalhar com um grupo de dança da Ana Esmeralda, que era um grupo de flamenco, foi pra Espanha. E ela era uma das poucas bailarinas que trabalhava com clássico espanhol, então eu acabei sendo diretora musical do corpo de baile. Pesquisei muito essa coisa do piano no flamenco, que é uma coisa que tem mais guitarra e tal, de integrar a parte mais clássica, assim, na música espanhola. Legal, e isso está presente aqui um pouquinho no CD também. É, isso sempre está presente até. Você deixa uma Duas Madrugadas, está aqui. E hoje, então, mas hoje o passeio vai ser só pela música latina? Não. Não, né? Tem que pintar. Ah, sim. A gente fez uma coisa absolutamente informal. Nós não precisamos nem uma pinha do que a gente vai tocar. É. Ela vai tocar algumas coisas e fica com a gente o tempo inteiro. Nossa senhora, ele vai fazer um chorinho. Na realidade, a ideia do grupo é essa. Tipo. É não ficar preso para não ser regulado. Se a gente é roqueiro, se é salseiro, se é samba, não. É tocar absolutamente tudo. Legal. Então vamos curtir aí o Mandalovinho. Legal, vamos para vocês. Obrigado. Vamos lá? Pode ser? Valendo? Faz o quê? Vamos nós? Eu faço lá. Tá? Tá. Thank you.
Vem estudar com quem entende de música. Souza Lima, a sua escola de música. Cursos livres, popular erudito, curso teórico, curso de áudio, produção musical. SL Kids e Faculdade Souza Lima e Berkeley. O Souza Lima possui estúdios de ensaio e gravação, salas para estudo e auditório. Oferece aulas teóricas, prática de bandas, coral, música de câmara, orquestras de violão e guitarra, workshops, seminários, shows, concursos e muito mais. Agora com 3 unidades: Jardins, Alphaville e Moema. Acesse o site www.souzalima.com.br. Registre seus melhores momentos em DVD. A Jump Produções produz os programas Sleepers Alternative, Show Total Souza Lima na TV e Tatu TV. Clipes e DVDs ao vivo para bandas de todos os estilos e gêneros. Festas infantis, casamentos, institucionais e empresariais. Solicite um orçamento sem compromisso e tenha seu evento em DVD. SL Revista Eletrônica, a sua revista virtual que traz entrevistas, agendas de shows, MP3, transcrições, exercícios, vídeos, resenhas de shows, CDs, equipamentos, novidades do mundo da música e muito mais. Acesse www.slrevistaeletronica.com.br, a revista online de músico para músico.